Miss Chase, can you please tell us the first thing you remember from the simulation? Where am I? Nobody can remember anything at all about how we woke up here. Then what? I mean, our plane went down? I don't know, I just want to figure this thing out. We haven't seen half the shit this island's gonna throw at us. We're gonna die out here. We have to be ready. Or we try to get out of here. It's all about to get a whole lot more intense now. If you do something wrong, the island, it pays you back. Something's off with her. Check her. Did you see something too? I think I'm finally beginning to understand the rules of this place. If you die in there, you're dead out here too. Each choice determines the next challenge. You think they've got a chance in there? Not if I got anything to say about it. In a fight for survival. I just remembered my life. Bom, meus amigos, você acabou de assistir a um grande trailer de lançamento ou de filme já disponível na Netflix. E a gente tem uma grande novidade para você. É o seguinte, você pode, se você ainda não é cliente da Netflix, a gente está deixando no link da descrição desse vídeo, aonde você vai estar podendo aí ganhar um mês grátis para você estar fazer a sua assinatura e já assim de cara você ganha um mês grátis aí, e esses sucessos que a gente está deixando aí para você. Se você quiser também comprar o cartão, você já é cliente, quer comprar o cartão para você de R$40 ou R$70, também a gente vai estar deixando, a gente não tinha essa opção, agora está deixando aí para você também o link para você comprar esses cartões e tá tendo a sua Netflix aí a todo vapor. Um grande abraço e continue com a gente. Se você não for inscrito, por favor, se inscreva, dê o seu like, acione o sininho e você vai estar curtindo todos os lançamentos aí da Netflix.